Cavalinho. Fala galera, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para mais um. Vídeo! E hoje nós vamos. Eu sou o mestre! O mestre que vocês terão que obedecer! E hoje eu virei o Batman! Eu virei o Batman! Só um minuto! Quem disse? Batman! Eu que sou o herói aqui! Sou o capitão! Dane-se, capitão mesmo! Mentira, não é sério de capitão! E hoje, gente, eu vou fazer gato travesseiro! Ah, para de bater em mim! Para de bater em mim! Para, gente, para! Deu! Gente, pra que tá pegar tão pesado comigo? Pra que isso? Hoje é mais um vídeo de vídeo aleatório. E hoje esse vídeo aleatório, na verdade é vídeo aleatório 3, porque o 2 eu já fiz. Isso, então hoje vamos fazer o vídeo aleatório 3. E hoje eu vou fazer coisas completamente malucas e aleatórias. Ai, câmera, não vai na câmera. Só um minutinho. Fala galera, voltei aqui. Vocês conhecem o Bob Esponja? Eu fiz essa caixinha que dá pra guardar um monte de coisa do Bob Esponja. Da Patrick. Vamos caçar água viva. Eu não sou o Patrick. Só porque eu sou burro e gordinho, eu sou o Patrick, Bob Esponja, idiota. Vamos para a próxima coisa aleatória. Gente, já que eu não tenho, né, bola, eu peguei esse negocinho aqui. Bom, vamos lá. Vocês não podem olhar qual eu coloquei. Eu vou misturar agora e vamos lá. Pronto. Agora coloque nos comentários qual é o copo que está certo. Vou dar 10 minutos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se você escolheu essa, você errou. Se você escolheu essa, você errou. Era a verde. Verde, verde, verde.
Mas se você acertou, parabéns, você ganhou o prêmio de melhor inteligente. Tome seu prêmio. O seu prêmio foi o melhor jogador do mundo do jogo dos copos, tá? Tá aqui o presente se você ganhou, tá? Se você não ganhou, não se mete no assunto da pessoa que ganhou, tá? É, bora pra próxima coisa aleatória! Na verdade, é uma coisa aleatória que eu fiz no meu vídeo, só que não é. Não, ela faz sentido. Então vamos fazer uma coisa aleatória que não faz sentido! Só pra avisar! Se inscreva no canal! E só pra avisar! Deixa o like! Peraí! Deixem o tapão no gostei! Deixem o tapão! Deixem o socão no gostei! Bora pro vídeo! Bora pra outra coisa aleatória! Cavalinho, cavalinho, cavalinho! Cavalinho, cavalinho, cavalinho! Cavalinho sem cabeça, sem cabeça. Cavalinho sem cabeça, sem cabeça. E vamos para o próximo. Agora vamos para outra. Gente, infelizmente acabou. Não tenho mais ideia. Tá bom? Vamos só para mais uma ideia, inscritos. Caraca, pra que pegar tão forte aqui, velho? Ai, ai, minha bochecha. Vídeo do... Novo vídeo no canal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Até mais.